Todo mundo, espero que estejam todos bem aí, com saúde, com os familiares seguros, né? Está um momento muito difícil ainda, mas é um momento importante para a gente compartilhar conhecimento. E a gente vem nessa trilha de conhecimento há muito tempo já, há alguns anos, a Brasiline vem desenvolvendo esses webinários, e hoje é de um tema muito importante, que é um tema que está um pouco em voga, tem retornado à voga, mas na verdade, quando a gente for ver as ferramentas que compõem esse conceito, a gente vai perceber que não há nenhuma novidade de última geração, mas na verdade é uma ferramenta muito segura, muito robusta e que pode revolucionar a sua operação e a segurança da operação. Bom, para quem não conhece a Brasiline, nós somos uma empresa. Nós somos um integrador de segurança, um provedor de segurança e de serviços gerenciados em segurança e em infraestrutura, né? Nós temos aí pelo menos 1.200 clientes ativos em um prazo superior de 17 anos de mercado, né? E dos quais conseguimos entregar mais de 5 mil soluções comercializadas em mais de 500 cases. Esses são números que não somente refletem o nosso perfil como empresa, mas também são números dos quais nós nos orgulhamos muito, porque são a entrega de soluções inteligentes para integração de tecnologia de alto valor agregado nas operações, né? A nossa razão de existir é essa que a gente faz questão de sublinhar na nossa apresentação institucional, que é usar essa tecnologia em favor dos negócios e das pessoas para o desenvolvimento do país, tá? Nessa apresentação, que eu posso encaminhar depois, eu vou encaminhar depois para cada contato que está aqui, a gente trata também do nosso portfólio. Muitos conhecem a Brasiline apenas pela parte de infra, outros apenas pela parte de cybersecurity, mas a gente tem um portfólio muito denso, muito bem montado e costurado para que o cliente ele tenha de ponta a ponta, desde a parte de infra, desde a parte de perímetro, até análises de inteligência de contra-ameaças e gestão de vulnerabilidades, onde a gente consegue utilizar muito machine learning, muita automação para poder entregar serviços gerenciados e tecnologia de nova geração, né? Entre isso, tem a parte de cibersegurança de rede, serviço de segurança multicloud, a própria infraestrutura de acesso, que é o motivo da nossa conversa de hoje, a parte de SOC, né, que é a inteligência para monitoramento de vulnerabilidades, e também a própria gestão 360 graus, onde nós entregamos toda a sustentação e tratamento de incidentes. Aqui um pouco da timeline da nossa história, desde 2003 até os últimos anos, onde a gente colocou mais robustez na parte de cibersegurança, com premiações, reconhecimento do mercado, expansão da nossa oferta de SOC, remodelagem do nosso MSS, e por fim, esse ano, desde o ano passado e agora, a gente entrando de fato na parte de Threat Intelligence, entrando de fato na parte de pesquisa, monitoramento de Deep Web e Dark Web. Bom, aqui algumas visões e focos, né, que criam as parcerias, né, é a parte do serviço customizado e humanizado, a parte da nossa obsessão, nossa verdadeira obsessão pelo negócio do cliente, por entender realmente onde nós podemos contribuir e evoluir essas expectativas em um nível de serviço adequado. A integração dessas soluções para o sucesso do negócio e tudo isso para que a empresa ela foque, para que o nosso cliente ele foque tão somente no core business. Nós precisamos que o cliente ele fique à vontade no core business e que ele confie na nossa entrega na parte de infraestrutura e cibersegurança. Né? Só isso, só assim a nossa parceria faz sentido. Né? Isso é possível porque nós temos um time de especialistas, os quais nós chamamos de experts Brasiline, que é justamente a nossa engenharia. São nossos especialistas que estão a serviço dos contratos, a serviço dos serviços gerenciados, né, dos contratos de serviços gerenciados. E hoje nossa estrutura é própria de SOC, é um SOC homologado, testado a cases que nós podemos aí testificar a eficiência deles, a qualidade do nosso SOC. E o melhor, é um SOC próprio, não é terceirizado, ele é de casa mesmo. E ficamos à disposição também para que a todos os nossos clientes interessados conversem com outros clientes, vejam realmente a efetividade da nossa entrega. Né? Hoje nós vamos falar da parte de cibersegurança, mas principalmente da abordagem de Zero Trust. Desde o início da pandemia, as empresas elas foram forçadas a efetivar o trabalho remoto ou numa modalidade 100% remota, para o home office, ou para um cenário híbrido. Né? Vocês estão vivendo isso na pele. Né? Foi aquela correria desde um ano atrás,
mas a parte de segurança acabou sendo empurrado mais para frente. E o Zero Trust Access, ele permite que todos aqueles pilares da segurança da informação, aqueles quatro pilares, né, o DICA, que eu costumo falar, disponibilidade, integridade, confidencialidade, autenticidade, que nós chamamos de DICA, o Zero Trust Access, ele permite que esses pilares sejam, de fato, entregues, porque a gente parte do princípio de que somente dispositivos autorizados estão permitidos a acessarem determinada aplicação da empresa, acessar o ambiente da empresa. E é disso que se trata o Zero Trust, entre outros conceitos também. Tá? E para isso a gente trouxe o Emanuel, engenheiro da Fortinet da América Latina. Ele trabalha com a parte de canais, então ele trabalha muito perto da gente, também com os nossos clientes, projetos específicos, e também tem nos ajudado muito nesses webinários. E a gente trouxe ele para falar dessa parte da abordagem Zero Trust e em como as ferramentas podem fazer sentido no seu ambiente. Né? Como eu já disse, não são ferramentas, não são recursos descobertos hoje, mas são adaptações para um fabric que faça sentido para as empresas e, sobretudo, para as empresas de pequeno porte, né? Que são as empresas mais afetadas com a cibersegurança. Então, Manuel, quero te agradecer muito pelo seu tempo e a palavra está com você. Opa, boa tarde, Rodolfo, tudo bem? Tudo jóia, maravilha. Tudo jóia. Bom que agora o som está funcionando. O som está funcionando. Para todos aí. Pelo pequeno atraso aí no início. Mas vamos começar com a apresentação, conforme o Rodolfo já introduziu bem. O Zero Trust, ele não é um produto, não é uma solução, em si uma estratégia de fazer segurança. E durante a apresentação a gente vai conversar um pouco sobre essa abordagem, né, da Fortinet com relação à implementação de Zero Trust. Vocês já estão vendo minha tela? Com certeza. Zero Trust Access, tudo certinho. Maravilha. Então, mais uma vez, boa tarde, pessoal. Eu sou o Emanuel, sou engenheiro de sistemas da Fortinet. Trabalho, meu foco de trabalho é estar junto aos parceiros, né, ajudando os parceiros a levar as soluções, as novidades, definições de projetos da melhor forma possível para vocês, clientes. Vou falar hoje sobre abordagem Zero Trust, mas antes eu gostaria de falar um pouco para vocês sobre o que é a Fortinet, né, reforçar um pouco da mensagem, do que a Fortinet representa hoje para o mercado de forma rápida. A Fortinet hoje é líder global em cibersegurança, então ela fornece soluções abrangentes, né? Porque mais para frente eu vou mostrar o nosso Security Fabric, que também não é um produto, é uma abordagem de segurança, onde a gente consegue integrar diversas soluções com o objetivo de tornar os ambientes das empresas mais seguros, né? Então, aqui no slide estão alguns números que reforçam aí o posicionamento de mercado da Fortinet, o tamanho que a Fortinet representa para o mercado hoje, e em termos de números de clientes, em números financeiros também. Tem aqui um número muito legal, que é com relação à quantidade de profissionais certificados no programa de certificação da Fortinet, que desde o início da pandemia é um programa de certificação que tem treinamentos abertos ao público. Então, a forma que a Fortinet descobriu, utilizou aí para poder beneficiar a comunidade e também ajudar as empresas a construírem ambientes mais seguros, né? Falando um pouco mais da Fortinet, agora em números mais regionais, né? Fortinet hoje ela é número um em Latam, né? Latina América, em quantidades de equipamentos, né, entregues. Então, a gente tem um incrível market share aí de 54% dos dispositivos vendidos no primeiro semestre de 2020. Recentemente, foi publicado na mídia o número Brasil. A gente chegou aí, se não me engano, 56% de market share, né, dispositivos de segurança vendidos a nível Brasil. Isso está na mídia, vocês podem encontrar esses números, mas isso mostra que cada vez mais a Fortinet ela busca incrementar suas soluções, aumentar a abrangência, fazer soluções que façam cada vez mais sentido para o mercado
E o mercado tem adotado, tem aceitado essa proposta de segurança da Fortinet, e tanto que hoje ela é a solução mais implementada, mais validada, e também possui, dentro das pesquisas de satisfações que o Gartner faz, tem lá o Gartner Peer Insights, que é um site público onde qualquer cliente pode chegar e fazer um review. A Fortinet também tem altíssimos números aí de aceitação para seus produtos. Falando já agora um pouco de produto, apresento aqui para vocês o Security Fabric, né? Para muitos não é novidade. É o mesmo Security Fabric, a Fortinet agora ela mudou um pouco a questão da identidade visual, mas a mensagem, a solução, ela continua a mesma, sempre com o objetivo de atingir a maior quantidade de pontos da superfície de ataque das empresas, fazendo isso de forma integrada, ou seja, evitando aquele problema que acaba surgindo quando a empresa ela aumenta a sua preocupação com segurança, ela implementa mais produtos, então ela começa a aumentar o nível de maturidade, ela começa a ter maiores preocupações, ela passa daquela preocupação tradicional, que é o firewall de perímetro e a solução de proteção de endpoint, ela começa a proteger a aplicação web, e-mail, acesso, nuvem, entre outras soluções, mas ela acaba fazendo isso com soluções apartadas que muitas vezes não se conversam, né? Isso acaba gerando um problema aí na parte de operações de segurança. Então, a Fortinet, ela tem essa abordagem, né, de trabalhar tudo de forma integrada no seu Security Fabric, justamente para ajudar as empresas nessa difícil tarefa de manter o ambiente seguro e da forma mais eficiente possível. Por isso também que ela tem aí um nível de automação muito grande entre seus produtos, e busca, sempre que possível, permitir essa automação através de integração via API com outros produtos, né, com ecossistemas aí de produtos de segurança através de uma API aberta. Então, essa era a mensagem inicial que eu queria passar para vocês, antes da gente entrar no objetivo, no foco principal do nosso webinar, que é a parte de Zero Trust, ZTNA, ZTA. A gente vai conversar um pouco sobre isso durante a apresentação, de forma que fique mais claro para vocês qual que é a estratégia da Fortinet de Zero Trust, né? Usando até eu vou usar bastante durante a apresentação, até é um termo que o próprio Forrester utiliza, é que Zero Trust não é uma solução, é uma estratégia de fazer segurança, né? Então, o ZTA, ZTNA, não é um produto da Fortinet, o Rodolfo também exemplificou muito bem no início. É uma forma de fazer segurança observando algumas estratégias, algumas abordagens, principalmente com relação ao usuário interno, né? Que tradicionalmente a rede interna sempre foi considerada aí como um ambiente seguro, né? Então, usando como exemplo, né, a gente tem aquela tradicional segmentação de firewall, onde você tem tudo que é externo, geralmente a zona outside, aquela zona intermediária que é DMZ, e a zona que a gente chama de confiável, a zona inside, zona verde, tem várias nomenclaturas aí que a gente pode utilizar. Normalmente, a gente entende que tudo que está para dentro é algo seguro, né? Mas, com o tempo, essa crença ou esse modelo se mostrou ineficiente, porque na rede interna a gente tem também diversas ameaças, diversas vulnerabilidades que podem comprometer toda a estratégia de segurança que uma empresa pode adotar. Então, a gente tem aí aplicações vulneráveis, temos usuários sem consciência aí devida de segurança, temos também o insider, né? Aquele usuário que é interno e, por algum motivo, que não vão entrar aqui no mérito, tem intenções aí maliciosas. Temos também a questão do acesso remoto, que muitas vezes tem um acesso privilegiado dentro da empresa. Então, esse conceito do Zero Trust, ou modelo Zero Trust,
do Forrester veio com essa visão, né, de verificar primeiro e confiar depois, ou seja, inspecionar tudo, controlar tudo e com base na informação que você tem de quem ou o que está tentando acessar a rede, você aplica aí o conceito de privilégio mínimo ou de acesso mínimo necessário para que, de acordo com o perfil do dispositivo ou do usuário que está acessando a rede, né? Então, aqui no slide tem aqui os tópicos, né, os itens que o Forrester traz para dentro do seu modelo de Zero Trust, dispositivos, pessoas, redes, fluxos de trabalho, dados, visibilidade, automação, orquestração. E dentro da estratégia da Fortinet de ZTA, que é uma solução que a Fortinet já tem há algum tempo, não é nada novo, ela endereça primariamente esses três pontos, né, que é o dispositivos, né, dispositivos de clientes, dispositivos que acessam a rede, seja um IoT, seja uma impressora, seja uma catraca, uma câmera, um dispositivo de terceiro e tudo mais, também junto com a estratégia de gestão de identidade, tudo isso dentro de um conjunto de ferramentas que mais para frente a gente vai explorando durante a apresentação. Aí, de forma adicional, a estratégia de ZTA, que é Zero Trust Access, que a Fortinet já tinha no passado, ela trouxe agora, ou ampliou o conceito para o que ela chama de ZTNA, né, que é Zero Trust Network Access, onde ela traz todo o contexto de aplicação e também o contexto de acesso remoto para dentro da sua estratégia de Zero Trust. Então, ela, com a evolução do FortiOS, novos recursos também, utilizando basicamente os mesmos produtos que ela já tinha, por exemplo, na sua estratégia de ZTA, ela trouxe mais dois elementos para dentro da sua estratégia de Zero Trust Access, né? Então, ela expandiu aí sua oferta. Ela tenta também outros produtos dentro daquele modelo de Security Fabric que eu mostrei para vocês, que atendem outras áreas aqui do modelo Zero Trust do Forrester, mas não fazem parte dessa abordagem que a gente está trazendo nessa apresentação. Então, a gente tem soluções de Zero Trust para aplicações, para dados, visibilidade, analíticas, automação, isso já a maior parte desses requisitos já são conceitos nativos de toda a linha de produtos da Fortinet, tá? E, de novo, é uma estratégia. Tem player de mercado aí que tem, sei lá, uma solução de UAF como serviço na nuvem. Ele tem a sua abordagem de Zero Trust. Tem players de segurança de rede e tem um Fire, uma solução de proteção de endpoint. Eles também têm a sua abordagem de Zero Trust. A Fortinet, como ela tem um portfólio amplo, ela consegue fazer implementar a estratégia de Zero Trust em vários pontos da rede, né? Praticamente todos. Então, esse é um benefício, é mais uma vantagem da Fortinet, pelo fato de ela ter esse portfólio tão, tão amplo, né? Então, durante o webinar, eu vou ilustrar e a gente vai falar sobre casos de uso para vocês entenderem a estratégia de ZTA e de ZTNA da Fortinet, que no final das contas é Zero Trust, para simplificar, né, vamos chamar de Zero Trust, só que são soluções separadas, mas que para você pular do ZTA para o ZTNA, basicamente você precisa de fazer uma atualização de software e implementar novos recursos, né? Então, desde que você já tenha a base dos produtos, isso para o final. Eu tenho um slide para falar especificamente disso, vai ficar mais claro. Pessoal, eu esqueci de falar também, se vocês tiverem alguma dúvida, podem mandando no chat, no final da apresentação, a gente pega alguns minutos para esclarecer as dúvidas de vocês, mas também
Espero que a gente tenha um tempo no final para que a gente esclareça essas dúvidas aí ao vivo. Então, conceito de Zero Trust Access, né? Então, basicamente, é conhecer e controlar tudo e a todos dentro e fora da rede, né? Tudo, é qualquer tipo de dispositivo, seja um desktop, um dispositivo mobile, um IoT, um sensor, uma câmera, sei lá, qualquer tipo de dispositivo. Todos, qualquer tipo de usuário, esteja ele na rede, esteja ele remotamente acessando um conteúdo dentro da empresa, seja ele remotamente saindo para a internet ou acessando uma aplicação em nuvem. Isso é independente, né? O objetivo do modelo Zero Trust da Fortinet é que você tenha aí uma política única, né? Que independente da forma de acesso, independente de onde o usuário esteja, a mesma política, a mesma consistência aí de política seja mantida com o objetivo, claro, de aumentar a segurança aí dos ambientes. Então, exemplificando o que a gente trazia na nossa estratégia de Zero Trust, está aqui como a estratégia de 2020, né? O que a Fortinet entregava, né, até 2020? Então, era toda a questão de controle de acesso à rede, através da admissão de dispositivos, identificação de usuário, múltiplo fator de autenticação, sem contar também com a figura do firewall, onde você consegue criar perímetros internos de acordo com a necessidade, de forma a limitar o máximo possível a possibilidade de movimentação lateral sem uma devida autenticação. Então, isso era a oferta que a Fortinet já tinha, né, com produtos que todos aí conhecem, que é o NAC, FortiAuthenticator, o Firewall, o Token, FortiClient, que a Fortinet usava dentro da sua estratégia de Zero Trust. Agora, com a evolução do sistema operacional, ela trouxe também a possibilidade de incluir o acesso das aplicações, ou seja, aplicações publicadas no data center, na nuvem pública, uma aplicação SaaS, dentro da sua estratégia de Zero Trust, e junto também com uma evolução aí do acesso remoto seguro. Então, a gente implementa o Zero Trust também para aquele usuário que está fora da empresa. Então, nessa abordagem de network, né, Network Access ou ZTA, a gente tinha muito a figura do NAC fazia um papel bem importante dentro dessa estratégia, porque ele fazia esse controle de admissão à rede. Agora, com o ZTNA, a gente também consegue, a gente trouxe uma evolução do acesso remoto e integrando nesse conceito aí do ZTNA, que, no final das contas, é Zero Trust, tá? Não se apeguem às siglas, porque no final tudo é uma estratégia composta de produtos que a gente vai começar a falar durante a apresentação. E para ficar mais claro, pessoal, eu vou utilizar aqui alguns casos de uso para a gente começar falando desde dos controles básicos de usuário, passando por dispositivos, falando um pouco do acesso remoto e chegando no final com um caso de uso para a gente conversar sobre essa evolução ou essa nova estratégia da Fortinet, onde ela inclui o acesso à aplicação e o acesso remoto dentro do conceito de Zero Trust. Então, o caso de uso 1 é identificar quem está na rede, né? Então, é ter o controle, é você ter a capacidade de identificar de forma precisa quem que é o usuário, né? Quem são os seus usuários, seja ele um usuário interno, um colaborador, um convidado, um terceiro, um usuário que precisa de ter um acesso privilegiado na rede, por exemplo, administrador de rede, um administrador de banco de dados, um administrador de aplicação, que geralmente são usuários que têm aí um perfil aí com
acesso privilegiado, né? E por quê, né? Porque o controle de identidade, ele é o elemento principal aí para qualquer estratégia de segurança, não só a segurança da informação, segurança física, segurança, sei lá, qualquer tipo de segurança que você for implementar, você precisa de conhecer um indivíduo, né? Porque as ações são realizadas por alguém e você precisa de identificar corretamente esses usuários, os colaboradores, com base no perfil do usuário. Talvez você identifique esse usuário de forma correta, você consegue determinar aí quais são os acessos que esse usuário deve ter. Então, você pode adotar aí estratégias de RBAC, que é acesso baseado em função, ou ABAC, que é controle de acesso baseado em atributo, ou qualquer outro, sei lá, framework que for aplicável aí para você, mas o importante é identificar esse usuário da forma mais precisa possível para que você consiga adotar o princípio aí de privilégio mínimo e controle de acesso. Então, trazendo aqui para os elementos, né, que a gente pode utilizar para fazer esse controle de acesso, né, falando da primeira camada, que é a autenticação, conforme eu disse, que é a necessidade, a importância de estabelecer qual que é a identidade do usuário através de login ou através de certificado ou implementando um token, por exemplo, para ter uma segurança maior para garantir que aquele usuário que tem, que conhece usuário e senha, tem um outro fator de autenticação para que você tenha maior chance de que ou a menor chance de que um acesso seja feito a partir de uma credencial comprometida, é o passo fundamental, né? Autenticar, porque através da autenticação você conseguir estabelecer a identidade. Uma vez que você consegue estabelecer a identidade, você, através das ferramentas, através das características, né, das ferramentas que você tem na rede, você começa a estabelecer aí o controle de acesso baseado em função ou baseado em algum outro atributo que você possa utilizar para fornecer o privilégio de acesso mínimo necessário para que esse usuário possa trabalhar. E depois, feito isso, né, a gente já tem a identidade, tem o perfil de acesso, a gente consegue, por exemplo, usar a estratégia de single sign-on para reduzir o trabalho, o overhead para o usuário, é claro, sempre de acordo com a política de segurança e tentando exercer o máximo de controle possível, mas é claro que sem impactar na experiência do usuário, né? Então, para isso, a gente pode adotar estratégias onde a gente tem elementos que vão fazer esse papel de centralizador, né, da identificação do usuário, integrando, por exemplo, com aplicações SaaS, por exemplo, através de SAML, ou através de uma base Active Directory, ou serviços de certificado, entre outras, várias outras soluções, com o objetivo de ter um processo de identificação do usuário mais preciso. Então, esse é o nosso primeiro caso de uso, que é a identificação do usuário. O segundo caso de uso, a segunda ponto onde a gente pode adotar a estratégia de Zero Trust, é na identificação dos dispositivos, né? Identificar o que está na rede, né? Então, não basta só a gente identificar o usuário, muitas das vezes o usuário ele vai estar operando um dispositivo, né? Um desktop, um servidor e tudo mais, mas muitas vezes a gente tem também a figura de dispositivos, por exemplo, IoT, dispositivos de automação predial, impressoras, que também podem ser um risco de segurança na rede, podem trazer aí, pontos de vulnerabilidade para a rede e que também precisam ser identificados da forma correta e
uma vez identificados, atribuir aí o controle de acesso necessário para esse dispositivo. Então, o primeiro passo é mesmo ter a visibilidade, né? Identificar o que está na rede, o que está conectado via wireless, o que está conectado na rede cabeado, ou no escritório remoto, ou na nuvem, ou através de VPN, acesso remoto. Então, o importante é ter essa visibilidade para que, tendo a visibilidade do que está na rede, tendo um inventário, tendo uma política de controle, você pode, por exemplo, fazer um scan, uma varredura de vulnerabilidade nesses dispositivos e, com base, por exemplo, nas vulnerabilidades que esse dispositivo tem, você pode adotar uma política de acesso diferenciada com base nesse status ou com base no risco que esse dispositivo tem para a rede, ele traz para a rede. Por isso, a gente já entra aí no segundo ponto, que é o controle de acesso dinâmico, onde a gente consegue aplicar aquele conceito de segmentação baseada em intenção. Então, por exemplo, um dispositivo vulnerável, ele pode ser dinamicamente alocado para uma rede mais segura, com uma política de segurança mais restrita, até que ele esteja em compliance, ou seja, até que essas vulnerabilidades sejam resolvidas, por exemplo. Ou você pode fazer uma microsegmentação dinâmica de acordo com o perfil do usuário, de acordo com o perfil de dispositivo, por exemplo, impressora, automaticamente já identificada, vai para uma VLAN de impressora, um dispositivo IoT, independente da porta do switch, independente do local onde ele for conectado, ele também vai ser identificado de forma correta e vai ser transportado para sua rede própria. Então, mas isso só é possível quando a gente tem visibilidade. Da mesma forma como nós vimos lá com o usuário, a gente só consegue ter o controle uma vez que a gente consegue estabelecer a identidade do usuário. Para o dispositivo é a mesma coisa. A gente precisa de estabelecer a identificação do dispositivo, ter visibilidade de tudo que está na rede, para depois ter a possibilidade de controlar, né? A gente não vai conseguir controlar aquilo que a gente não conhece. E uma vez que a gente tem visibilidade, consegue já fazer o controle dinâmico, a gente consegue fazer a resposta automática contínua, né? Fazer com que a rede ela funcione aí de forma automatizada, de forma com objetivo contínuo de manter a rede o mais segura possível, como, por exemplo, esse caso da remediação, né, automática. Seja um host vulnerável, seja um dispositivo de usuário, por exemplo, que está sem um antivírus ou que está com antivírus desatualizado, seja transferindo ou já alocando um usuário externo para uma VLAN própria, isolada da rede. Então, aí dentro dessa parte de resposta, a gente tem uma série de soluções, uma série de integrações que a gente consegue fazer dentro do Security Fabric, ou seja, dentro dos produtos Fortinet, também com produtos de terceiros, que nos ajudam nesse processo de resposta contínua, né? Então, isso para quem já tem maturidade, já tem um SOC, ou pensa em ter um SOC, já é bom já começar desde o início, quando nos projetos de segurança, pensar sempre em integração e como ter uma resposta automatizada com o maior nível de automação possível. Então, aqui são alguns casos de uso de controle de acesso, de identificação de dispositivos e usuários, né? Então, vou passar rapidamente, porque nós já citamos alguns. Primeiro, descoberta de dispositivos, conhecer e controlar tudo. Um outro caso de uso é para usuários e dispositivos, digamos que fora da corporação, seja um usuário convidado, seja um BIOD, uma política de BIOD, onde as empresas podem fazer um board de dispositivos aí pessoais de seus funcionários, mas de forma segura. Políticas aí de controle de acesso de usuário com base em políticas, né, e métricas aí de acordo com a identificação. E tendo uma visão geral, né,
de usuário e dispositivos, a gente consegue fazer uma avaliação de risco e adotar medidas de segurança ou controles compensatórios para que dispositivos que estejam fora de compliance ou que, por algum motivo, apresentem um risco maior para a empresa, que possam ser aplicados os devidos controles de segurança para esses dispositivos. É um caso clássico, né, para essa questão de avaliação de risco de dispositivos, dispositivos vulneráveis na rede, onde a empresa muitas vezes não pode fazer, não tem o que fazer, né, porque o sistema só roda numa versão vulnerável do sistema operacional. São redes de automação, por exemplo, que muitas das vezes são softwares que estão rodando na empresa há muito tempo, rodam, sei lá, em Windows XP, Windows 2003, e que não tem mais suporte do fabricante, e as empresas não têm essa opção de simplesmente atualizar. Então, o que pode ser feito é a aplicação do controle compensatório de segurança, coloca um IPS na frente, adota uma estratégia de virtual patching através de anti-exploit. O importante é que a empresa tenha visibilidade daquilo que está trazendo risco para a rede. Uma vez que tem essa visibilidade, fica mais fácil de adotar aí um controle compensatório de segurança. Aí, rapidamente, aqui dois exemplos práticos, né? Primeiro, profiling contínuo, igual citei. Por exemplo, uma impressora é conectada no switch. Esse switch, ele envia, por exemplo, um trap SNMP para a solução de controle de acesso à rede, um NAC. Esse NAC, ele vai usar os seus mecanismos de identificação do dispositivo. Então, vai usar a escuta do tráfego DHCP, vai fazer uma consulta SNMP nesse dispositivo. Se ele tiver a credencial, ele pode tentar logar nesse dispositivo para poder identificar esse dispositivo da melhor forma possível. E com base nisso, integrado com switch ou com firewall, alocar essa impressora numa VLAN de impressoras, por exemplo. Um outro caso de uso, contenção de ameaças laterais na borda, por exemplo, no acesso. É um ponto que é muito negligenciado pelas empresas, né, a necessidade de contenção aí da proliferação lateral, porque uma vez que um usuário traz um laptop infectado ou ele acaba contraindo um vírus através de um anexo de e-mail que foi bloqueado numa camada de proteção de e-mail ou no firewall, esse usuário infectado, ele passa a conseguir ter acesso e também infectar também os hosts que estão na mesma rede, muitas vezes sem visibilidade do firewall, né? Porque o firewall, ele vai fazer o controle aí quando o tráfego sai de uma rede e passa pela outra, né? O firewall no modo aí layer 3, né? Roteado. Então, se um usuário, por exemplo, ele está infectado, o FortiGate, ele pode identificar isso. Ele pode identificar isso através, por exemplo, de um FortiClient, né, ou através de uma solução de proteção de endpoint que vai informar através de uma API ou através de um evento, um FortAnalyzer, um FortSIEM. Aí tem diversas soluções que a gente pode usar para garantir que esse status chegue numa solução de controle. O FortiGate, ele vai identificar esse laptop ou esse usuário que tá com algum tipo de infecção. Ele pode avisar o NAC, e o NAC, ele vai fazer o bloqueio lá na porta do switch, onde o usuário vai estar conectado, né? Então, nesse caso aqui, a gente está usando o NAC para fazer o bloqueio. Então, o usuário, ele fica isolado, ele não se comunica com a rede, e o administrador de rede, ele vai tomar conhecimento e pode ir lá fazer a ação de remediação no laptop. Então, a gente contém essa proliferação lateral lá na porta do switch, né? Então, e não mas somente aqui no firewall. Então, essa é uma das formas que a gente pode
implementar uma política aí para contenção de movimentação lateral. A gente tem diversas outras que a gente pode conversar em, em um outro momento. No terceiro caso de uso, a gente traz aqui o caso do usuário remoto, né, o usuário que acessa os recursos da empresa de fora da rede. Então, o importante, né, a gente tentar sempre manter uma política, manter uma forma de controle o mais transparente possível, né, para que a mesma política que você aplica aqui para o usuário que está dentro da rede, o usuário saindo da rede, ele tem a mesma política, ele tem a mesma experiência de uso e, que mais importante, né, a empresa consiga manter a mesma visibilidade que ela tem dentro, fora da rede. Então, para isso, é importante a gente ter uma soluções, né, que nos enviem a questão da telemetria do o endpoint. Né? O que é telemetria? Né? Telemetria, basicamente, é passar um status daquilo, de tudo que tem no endpoint, por exemplo, qual versão do sistema operacional, se tem antivírus instalado, se está na versão mais atualizada, se tem alguma vulnerabilidade naquele host, se ele teve alguma contaminação, por exemplo, ou teve acesso a algum arquivo infectado, se ele tem um certificado de autenticação, quem que é o usuário que está logado na máquina. Então, todas as informações são informações de telemetria que a gente pode utilizar aí para fornecer acesso à rede, para definir níveis de acesso, para avaliar a postura de segurança, para implementar regras de compliance e tudo mais. Então, é importante ter essa visibilidade para que seja feito o controle, né? Basicamente, em todos os casos de uso, a gente acaba citando visibilidade e controle, porque hoje é impossível fazer segurança sem esses dois pontos, né? É impossível a gente implementar, por exemplo, processos de segurança, que para mim é um dos pontos principais, né, da estratégia de segurança, se a gente não tem visibilidade e controle, né? E também, às vezes, não adianta ter visibilidade, possibilidade de controle, se a gente não tem o processo para fazer o controle. Então, está tudo muito interligado aí. Então, dentro de controle de segurança, igual eu já citei, a gente pode fazer um scan de vulnerabilidade, aplicação de patch e políticas dinâmicas com base no status de segurança daquele endpoint. E também trazer aí uma forma de acesso remoto seguro com base na telemetria, mas para falar de acesso remoto seguro, eu já vou passar aqui para o nosso caso de uso 4, onde a Fortinet, dentro dessa evolução do seu FortiOS, ela traz esse gerenciamento de acesso às aplicações aí de uma forma mais eficiente, mais aderente aí a esse conceito de Zero Trust, né? Então, para começar, eu trouxe aqui um dado do Gartner, que fala sobre tendências de mercado, principalmente relacionado a VPN. Então, principalmente com o aumento da força de trabalho remota, com a quantidade de incidentes de segurança que a gente viu acontecer aí no último ano, muito relacionado aí com a pandemia, e as empresas também foram forçadas, né, a adotar estratégias de trabalho remoto e às pressas, assim, sem muitas vezes ter tempo suficiente para avaliar todas as questões de segurança. Então, levando em conta os conceitos aí de Zero Trust, o mercado começou a entender que a solução de VPN client-side, VPN Remote Access, não é tão adequado quando a gente vai analisar pelo ponto de vista de segurança. Pelo ponto de vista de fornecer o acesso remoto, ok, mas no contexto de segurança ela tem alguns gaps, né? Então, aqui no slide a gente traz até uma analogia aí com táxi, né? Já tá, beleza, táxi é um serviço que existe há muito tempo, serve
para seu objetivo, né, que é levar um usuário de um ponto ao outro, mas é possível evoluir e a evolução, nesse caso, muito bem-vinda, é mais dinâmica, mais segura. Por exemplo, nos aplicativos aí de corrida, você consegue identificar o usuário, ter controle de percurso, fazer um pagamento mais inteligente, consegue acessar o serviço de forma mais fácil. Então, essa foi só uma jogada, uma analogia que a gente trouxe aqui para exemplificar esse caso da evolução da tradicional VPN. Né? O que a gente trouxe de novo com relação à VPN? Né? Qual que é a novidade? O fato, basicamente, de não existir mais a necessidade de fazer a conexão VPN. Né? O usuário ele não precisa da VPN, ele precisa de acessar a aplicação. Então, é esse que é a abordagem que a gente utiliza, ou esse que é a premissa, né, do nosso conceito de ZTNA. Né? O acesso à rede é uma forma de acessar a aplicação. Então, ao invés de criar um canal aberto para que o usuário tenha acesso à rede, na abordagem de ZTNA, a gente tem uma figura aqui do Access Proxy, que é o FortiGate, que também pode ser nosso SaaS, por exemplo, onde o usuário ele tem acesso de forma dinâmica às aplicações, sem precisar de fechar um túnel VPN, por exemplo. Então, a gente tem essa figura, funciona até para ajudar a exemplificar, né? O Access Proxy, quando vocês querem, por exemplo, publicar uma aplicação para o mundo, para fora da rede de vocês, de forma segura, né? Então, basicamente, geralmente, né, as empresas colocam a figura do proxy reverso, onde coloca um elemento aí entre o usuário e a aplicação. Não confundam com o modo web mode, né, o portal VPN, tradicionalmente geralmente os firewalls têm. Ele não é um portal, porque o usuário ele acessa a aplicação diretamente do browser da forma como ele acessaria dentro da empresa. Aí. Então, a gente tem aí um tunelamento dinâmico, né, por aplicação, mas para frente acho que fica mais claro. Então, basicamente, o que a gente tem de característica, né, o usuário remoto, o FortiOS como um ponto de controle, o usuário, quando ele vai acessar a aplicação, a gente tem aí túneis transparentes, fechados aí com o FortiOS. Nesse momento, ele consegue fazer toda a parte de controle de identidade, de postura, implementar múltiplo fator de autenticação para o acesso à aplicação, seja ela no data center, na nuvem, em SaaS, ou aplicação que esteja rodando em alguma unidade da empresa. Então, a gente tem aí um acesso seguro, um controle por aplicação, independente da localização, né? Então, essa mesma política pode, essa mesma forma de acesso pode ser implementada dentro da empresa e fora também, né? Porque o Zero Trust não é só fora da empresa, é dentro da empresa também. E essa forma de acesso com conexões automáticas a gente pode usar para N casos, né? Que o legal é a gente destacar aqui o SaaS, né? Que é uma outra oferta que a Fortinet tem e pode ser utilizada também como um concentrador ou um ponto aí de ZTNA para as aplicações que estão publicadas aqui via SaaS, principalmente para usuário remoto. Ilustrando melhor e trazendo também já alguns elementos que compõem essa estratégia, né? A gente tem aqui o EMS, para quem não conhece, é o gerenciador do nosso FortiClient, que também é o nosso cliente de VPN, que tem toda a telemetria, toda aquela identificação que nós já conversamos sobre o que está acontecendo no usuário. De posse dessa informação, ele alimenta o firewall, o SaaS, com relação a essas tags, status de compliance do usuário. Quando o usuário vai tentar acessar uma aplicação, que já foi, por exemplo, acessar uma aplicação através do navegador, o firewall ele consegue fazer toda a verificação de identidade e também a postura também com relação às tags
que o EMS gerou com base na telemetria. Uma outra característica, né, uma outra função que a gente consegue fazer também já com a versão 7 é fazer a distribuição automática de certificados para validação do usuário, validação do acesso para aquela aplicação. Então, isso também já foi automatizado, essa distribuição de certificado. E, uma vez que esteja tudo ok, o usuário consegue iniciar o tráfego aí para a aplicação. Então, é de forma bem rápida, pessoal. O Zero Trust é uma abordagem bem extensa. A Fortinet ela tem diversas formas de implementar essa estratégia de Zero Trust. Aqui no slide, na apresentação, nós abordamos algumas, mas os benefícios principais são esses, né? O controle granular, por aplicação, por usuário, sem necessidade mais de VPN, uma vez que a gente tem a telemetria do usuário e pode tunelar o tráfego por aplicação, né? Não mais com base na rede. Isso melhora a experiência do usuário, traz uma visibilidade grande daquilo que está acontecendo com o usuário remoto ou com o usuário dentro da sua rede, porque isso tudo vai ficar registrado dentro do servidor de gerenciamento, e a aplicação de política independente da localização. Então, esses são os principais pontos aqui da solução de Zero Trust. Os benefícios são praticamente, nós já conversamos, né? São vários benefícios, seja para autenticação, controle de acesso à aplicação, admissão de dispositivos, visibilidade, é tudo que nós conversamos aqui dentro desse webinar já. Quando a gente fala aí da parte dos benefícios do ZTNA, ou seja, expandir o conceito de Zero Trust para as aplicações remotas e o acesso remoto, a gente tem um grande diferencial da solução da Fortinet, que a gente integra isso dentro de uma única estratégia. Muitas das soluções de mercados que oferecem esse tipo de controle de acesso remoto são baseadas somente em SaaS, e acabam, às vezes, descolando aí da solução de acesso remoto. Então, a Fortinet ela tem isso tudo integrado, ou seja, se você, a empresa, resolver adotar uma solução de SaaS, um caminho de SaaS, ou um caminho através de firewall, seja na nuvem ou on-premise, a solução é praticamente a mesma. E toda a integração, gestão centralizada, que as soluções da Fortinet já trazem, com mais um adicional, um benefício, né, que não é necessário licenciamento adicional, mas tudo para quem já tem, por exemplo, FortiClient e o FortiGate, a gente faz isso nativamente. Produtos, né, só para a gente dar nome aos bois. Controle de endpoint, visibilidade, telemetria, a gente está falando do FortiClient. Então, ele também vai fazer a parte de acesso remoto. Se não for adotada a estrutura de ZTNA, a gente tem um acesso VPN tradicional. Para quem já queira implementar o ZTNA, que eu vou falar no próximo slide, a gente também usa o FortiClient, mas já não tem a figura da VPN. Para controle de acesso e admissão à rede é o Fortinac, uma solução de NAC da Fortinet. Controle de acesso, múltiplo fator de autenticação, integração single sign-on, é o FortiAuthenticator, mais o FortiToken, que é a nossa solução aí de MFA. E dentro da abordagem de ZTNA, né, que é o caso de uso 4, que eu citei, a gente consegue, por exemplo, começar trabalhando só com o FortiGate e o FortiClient. Simplesmente isso. Basta quem já tem atualizar para o FortiOS 7, já consegue utilizar os recursos aí de ZTNA da forma como eu apresentei aí dentro da solução. Adicionalmente ao Firewall, né, e o FortiClient, a gente pode adicionar a camada, por exemplo, de centralização de autenticação, que é o FortiAuthenticator, que também está na nossa estratégia de ZTA. E, em casos de implementações distribuídas, temos aí a figura do FortiManager, que ajuda a
na aplicação de regra de forma centralizada, com aquele objetivo de ter uma consistência de política dentro e fora da, dentro e fora da empresa, ou independente do local onde está, por exemplo, a solução de firewall. Então é isso, pessoal. Foram muitos, eu sei que são muitos assuntos, igual nós dissemos inicialmente, né? A estratégia Zero Trust não é produto, né? E a Fortinet tem várias formas de implementar esse Zero Trust. Emanuel, tudo bem? Obrigado pela apresentação, Clério falando. Beleza. Tudo ótimo. Deixa eu te falar, a gente tem uma dúvida aqui, que seria legal se você pudesse, naquele slide onde que tem o conteúdo lá que fala das três versões do ZTNA, ZTNA do SaaS e do FortiClient PP, você explicar um pouquinho a diferença deles ali, principalmente na parte de ZTNA, até que não tem essa parte de endpoint, você né? Fala no slide que mostra uma arquitetura que tem um SaaS. Exato, isso aí. Acho que não está no slide. Seria legal pegar no comparativo de licenças, né? Que tem lá na tabela do fabricante. Tá. Então vamos lá, deixa eu pegar aqui. Espera, porque aí consegue ver a visualização dos três, né? E aí consegue, pessoal, ter uma visão mais ampla aí. Vou pegar até o datasheet público, porque aí quem. Tá ok. Vocês estão conseguindo ver minha tela? Perfeito. Maravilha. Então, aqui embaixo, a gente tem uma tabelinha. Deixa eu aumentar aqui. Isso, é essa mesmo. Onde a gente tem aqui as modalidades de licenciamento do FortiClient. São três modalidades principais, mas uma modalidade específica aqui para Chromebook. Mas, começando, né? Para ter só o ZTNA, a gente tem esse primeiro tier de licenciamento, é uma modalidade de licenciamento nova, onde a gente tem todas essas funções aqui de Zero Trust Agent, tem telemetria, a parte de visibilidade de vulnerabilidade, consegue fazer a parte de VPN SSL, VPN IPsec, web filtering também para o usuário remoto. Então, isso tudo está incluso dentro dessa licença aqui de ZTNA, que é uma modalidade que a Fortinet trouxe justamente para quem tem esse interesse de adotar uma estratégia de Zero Trust para o acesso de endpoint, mas, por exemplo, não quer ou já tem, já utiliza alguma outra solução de proteção de endpoint que está aqui, que é o que a gente tradicionalmente tinha aí com o FortiClient, né, nas versões pré-versão 6.4.3. Então, a Fortinet, ela, além, eu costumo falar que o FortiClient é um produto assim, muito, muito versátil, né? Então, além de fazer todo esse trabalho de telemetria, filtro web para o usuário que está remoto, né, isso é um outro recurso que muitas empresas pedem, né, porque quando está fora da rede não tem um firewall, e já ajuda bastante no status de segurança, a gente tem toda a parte de uma solução de proteção de endpoint que a gente chama para fazer todo o papel de prevenção à infecção dentro do FortiClient. Então, esse aqui é o licenciamento tradicional que a gente tem do FortiClient. E o último licenciamento principal é onde entra a figura do SaaS. Aí você começa a ter possibilidade de utilizar a segurança baseada em nuvem, né? A gente tem um hub de segurança na nuvem, onde os usuários se conectam para fazer o acesso à internet, para fazer acesso a aplicações SaaS, aí já não só com a parte do web filtering, né? Então, ele tem um firewall praticamente completo, tem SSL inspection, tem a parte de antivírus, IPS, web filter do FortiGuard, que é o mesmo que a gente tem no nosso firewall, DNS Security e Data Leak Prevention. Então, são essas três modalidades principais de licenciamento que a gente tem aí com o FortiClient.
Era essa? Consegui responder, Clério, na sua visão? Desculpa, estava com o áudio cortado. Conseguiu, sim. Era exatamente essa dúvida. Porque as soluções de SaaS, que elas oferecem essa emulação das aplicações em cloud, mas é um ponto como o SaaS ainda está em constante mudança, né? É muito recente o conceito, então acaba que novos recursos estão sendo incorporados conforme está rodando os roadmaps, né? Exato. O SaaS hoje, ele está nessa versão que a gente chama de SIA, né? Que é o Secure Internet Access. Então, eu vou até colocar no chat, Clério, se você me permite. Tem alguns vídeos de demonstração do SaaS SIA que fica mais claro. Então, qual que é o foco do SaaS SIA? É o próprio nome diz, Secure Internet Access. Então, é implementar esses controles aqui para aquele usuário remoto que precisa de acessar uma aplicação em nuvem ou navegar na internet, mas a empresa não quer, por exemplo, tunelar todo o tráfego dele sempre para a rede da empresa. Então, ela usa esse hub de segurança na nuvem para fazer esse controle independente da localização do usuário. Deixa eu pegar aqui. Paulo, eu vou colar também o link para o datasheet no chat. E coloco também aqui os links do SaaS. Deixa eu só achar aqui, bate-papo. Enviei. Servidor aqui. Beleza. Legal. Emanuel, seria correto a gente pensar que o SaaS, lógico que lá na frente, né, a gente está falando de alguma evolução daqui a alguns anos, o firewall, como nós conhecemos na borda, no perímetro, ele vai ser mudado totalmente, né, esse paradigma do firewall de borda, com o roteadorzinho atrás e tudo mais. Mas é interessante a gente entender também que o SaaS ele não vai substituir o firewall neste primeiro momento, porque alguns outros recursos que nós temos ali no appliance mesmo, a base do ASIC, o SD-WAN e outros recursos de conectividade, não são substituídos no SaaS, né? A gente está falando de uma segurança para o endpoint, né? Exato. O foco do SaaS é ser um firewall também, mas um firewall na nuvem, né? Um firewall com acesso, digamos que mais dinâmico, com SLA, disponibilidade altíssimo e com recursos, como você falou, focados para o usuário remoto. Se a gente voltar aqui na tabela de funcionalidades, são basicamente as mesmas funcionalidades, os mesmos recursos que a gente tem no Next Generation Firewall, mas só que voltados todos para o acesso remoto, né? Para o acesso remoto de usuários. Então, não é um... Excelente. E uma última questão também é o próprio FortiClient. Aquele licenciamento antigo do FortiClient, alguns clientes estão aqui até online, eles devem ter algum licenciamento do FortiClient anterior a essa nova geração de clientes, né? Então, aquele licenciamento anterior, aqueles SKUs anteriores, eles foram aposentados, né? Eles entraram em fim de vida, e agora tem essa nova geração de agentes, estou correto? Isso. O que que está valendo agora, né? Com relação a essa questão dessa transição, né? Dos SKUs antigos para os SKUs novos. Quem tem soluções de FortiClient com versões anteriores a 6.4.3 ou pré-6.4.3 ou que estão aqui não ou pré-7 ou pré-6.4.3 tem essa geralmente, né, ele tem essa versão do EPP APT que tem as funções de Next Generation Endpoint Security disponíveis. Então era o que a gente tinha, né, era uma solução única que tinha essas funções. Agora, na versão 6.4.3 em diante, a gente tem esse novo modelo de licenciamento. Então, a regra vigente, vou falar a regra vigente hoje, mas pode ser que isso mude, né? Mas, por exemplo, quem está na 6.4.6.2, por exemplo, e quer migrar para 6.4.3, aí tem uma regra de conversão, que aí eu peço que quem tiver nesse caso, consulte a Brasiline ou nos consulte, para avaliar, porque tem uma conversão onde
quem está nas versões anteriores, PES 6.4.3, e quer migrar para essas versões mais novas, ele pode, dependendo da versão que ele tem, ele pode perder as funcionalidades de Endpoint Security. Então, tem um caso onde você consegue fazer a migração sem perder essa funcionalidade, né? Mas a Portnet, ela continua dando suporte. Eu, se eu não me engano, acho que até o final do ano é possível comprar os part numbers antigos, mas nos próximos meses a gente vai estar passando por essa transição aí de solução. Então, o part number antigo, acho que até o final do ano vai ser descontinuado, por isso, novos projetos todos, a gente vai comprar os novos part numbers. Nas soluções... Emanuel, só desculpa te interromper, vou só complementar aqui. Esses part number antigo, eu acredito que não está nem sendo cotado mais, tá? Já foi descontinuado. Eu acho que a gente só está conseguindo fazer coterm de clientes que têm licenças ativas. Então o cara já tem que estar com uma licença ativa, e aí a gente consegue estender a licença ou ampliar a quantidade. Maravilha. Mas aquisições novas já tem que seguir esses SKUs novos agora. Maravilha. O SKU não mudou. Se a gente pegar na tabela, o SKU até se manteve o preço, desculpa até te interromper, mas aí só mudou o nome do produto e a funcionalidade que se incorpora, né? Na verdade, a gente teve uma pequena alteração que foi que agora, no SKU do primeiro ano, a gente tem um serviço de best practices embutido. Então, no SKU do primeiro ano, ele tem obrigatoriamente esse serviço de best practices, que é um serviço consultivo para garantir que a implementação está dentro daquilo que a gente recomenda de melhores práticas. Para os SKUs dos anos seguintes, por exemplo, a partir do primeiro ano, aí segue da forma que estava antes. Perfeito, Manuel. Muito obrigado. Excelente, muito bom. Beleza. É uma coisa importante a gente falar, e já para o pessoal que está nos acompanhando, é que a Brasiline, ela tem, dentro do nosso próprio programa de MSS, esse tipo de solução, esse tipo de oferta comercializada como serviço. Tá? Então, a gente consegue oferecer ambas as possibilidades, né? Os dois cenários, tanto o cliente fazendo a subscrição anual ou multi-year, ou também trazendo ali para um contrato em reais, com preço fixo, custo tangível, com suporte Brasiline, 24x7, 9x5, enfim, todas as tratativas de um contrato, para a realidade dele, cotando ali por máquinas, né? Então, a gente também tem essa facilidade dentro do nosso escopo. Maravilha. Bom, Emanuel, você... Cara, mais uma vez, assim, muito bom conteúdo, a parte importantíssima, né, que a gente pôde visualizar, que realmente é uma necessidade que as empresas hoje têm enfrentado, né? Além do antivírus, além da própria questão de uma VPN segura, há determinadas questões que estão ali na camada de aplicações, né, que precisam ser mitigadas. Então, esse tipo de abordagem é importante para isso e também para permitir aí a adequação a diversas legislações, né, que a gente tem hoje, LGPD, provimentos do CNJ, que são diversos, para quem trabalha com a parte jurídica, algumas regulamentações de Bacen, para quem é do financeiro, enfim, as regulamentações no sentido de proteção de dados, anti-vazamento, anti-hackeamento, são várias e são cada vez mais rígidas, né? Então, Manuel, eu te agradeço muito pelo seu tempo, fica à vontade para suas considerações finais e a gente já vai encaminhando para o encerramento. Tá, ok. Pela parte de conteúdo, Rodolfo, eu já finalizei, eu fico à disposição se tiver mais alguma dúvida, alguém quiser algum esclarecimento sobre algum ponto do que foi falado, eu fico à disposição. Caso não tenha nenhuma dúvida agora, apareça depois, eu continuo também. Vocês podem mencionar através de e-mail. A gente pode marcar um bate-papo com a Brasiline também para apresentar para vocês ou tirar qualquer dúvida que for necessária. Excelente, Manuel. Muito obrigado. Ao pessoal que nos acompanhou, muito obrigado mais uma vez. Obrigado, Manuel. Excelente. E a gente, mais uma vez, a gente gravou esse conteúdo e também a gente fica à disposição com a parte comercial, né? Tanto os account managers quanto o nosso e-mail comercial@brasiline.com.br,
para os clientes que não são da base, não são de contrato, eles podem também ter acesso a isso. A gente pode também viabilizar uma prova de conceito, um trial, mediante aí uma reunião antes, né, de consolidação, de entendimento da necessidade de fato do cliente, e a gente pode evoluir isso comercialmente com todo mundo. Tá? Foi um prazer, pessoal, muito obrigado, um ótimo final de dia e até a próxima.